Senhor presidente, senhores deputados, deputadas, imprensa, galeria, todos que nos assistem através da TV Assembleia. Senhor presidente, no último dia 6, participei da abertura do 3º Congresso Estadual das APAE, no estado do Maranhão, e o 5º Fórum de Autogestão e Autodefensoria, realizado do dia 6 a 8 de outubro, em Tutóia, pela Federação das APAE do estado do Maranhão, com apoio do Governo do Estado e da Assembleia Legislativa. Parabenizo a Federação pelo evento, pois sabemos da importância da realização deste Congresso, que tem como objetivo aperfeiçoar os conhecimentos e fortalecer a rede APAE no estado do Maranhão, deputada Nina. A missão das APAE é promover ações de defesa à pessoa com deficiência e representar o movimento perante o organismo estadual, nacional e internacional para melhoria da qualidade do serviço prestado pelas APAEs na perspectiva da inclusão social. Quero parabenizar também o vereador Enilson Santo, eleito o novo presidente das APAE no estado do Maranhão. Desejo sucesso, sensibilidade para promover a política na efetivação do direito da pessoa com deficiência. Muito obrigada, senhor presidente.